Oi, pode me chamar de Parque. Se você vê qualquer coisa que eu posto em qualquer rede social, com certeza sabe que eu danço. Só que ultimamente as coisas estavam meio corridas e tudo um caos e várias mudanças e várias coisas e a faculdade começando. Então eu tô há uns bons meses sem dançar, o que me deixou um pouquinho enferrujada, mas isso não vem ao caso. Então esse vídeo de hoje basicamente é sobre isso, eu voltando a dançar, principalmente porque eu vou aproveitar que agora eu moro num condomínio que tem academia muito chique. Eu confesso que depois que eu gravei esse vídeo, esse dia desse vídeo, foi a única vez que eu fui nessa academia até hoje. Enfim, quando a pessoa é procrastinadora, não tem o que faça pra ajudar. Mas eu não sei se isso é um vlog, eu não sei o que, que isso é, mas acompanha aí o processo. Eu tô voltando a treinar firme, principalmente porque eu vou voltar a ser professora de dança. E também quem vê as coisas que eu posto sabe que eu tava sendo professora de dança no passado, e agora que eu estou morando em Curitiba, eu vou voltar a ser professora de dança. Num lugarzinho muito lindinho chamado Casa Retrato, vou dar aulas de danças urbanas, então eu preciso, assim, voltar a entrar em forma, voltar a não saber dançar, mas meu corpo já não tá mais tão dançante por causa desse tempinho parado. Esse tempo que eu fiquei sem dançar foi principalmente também por causa da minha coluna, porque eu descobri que eu tinha escoliose, um problema na lombar, e eu tive que ficar uns meses de repouso, só que eu descobri isso em época de apresentação e festival. Então eu não respeitei muito bem esse repouso, não faço isso, pelo amor de Deus, morri de dor nas costas por um bom tempo. Mas eu aproveitei esse tempinho que tava tudo uma bagunça pra eu conseguir descansar minha coluna. Agora eu tô voltando a lascar ela, né? Mas eu espero que ela seja um pouquinho melhor do que tava antes. Vai que aconteceu algum milagre. Jesus, ainda bem que eu voltei a treinar, porque essa ponte tá feia. Juro que melhora, juro que melhora. Ih, rapaz, esses braços longe da cabeça, que é isso, gente? Estica esses braços! Lena. Mas eu não sou louca de tentar cair na ponta de novo igual eu fazia, sem ter treinado mais. Até quando eu sabia fazer, tinha vezes que eu dava com tudo com a cabeça no chão, porque eu sou meio bocó também, né? Olha aí, eu não consigo nem levantar mais direito. Preciso reaprender a cair na ponta. Mas antes tem que aprender a ajeitar essa ponta daqui. Nossa senhora! Inclusive, eu tô morando em Curitiba porque eu tô estudando artes cênicas na FAP, que é a Faculdade de Artes do Paraná, aqui de Curitiba. Em artes cênicas a gente tem aula de corpo e as três últimas aulas foram todas focadas em coluna. Isso foi depois que eu gravei esse vídeo, mas eu achei isso muito legal. Vou ajeitar a minha coluna de vez, ou quebrar ela de vez. Vai ser uma opção ou outra. Aproveitando também pra treinar as pequenas coisas que eu sabia fazer, como parada de mão. E dá pra ver que eu tô com medo de virar uma simples... Não é nem parada de mão, é plantar uma bananeira na parede. Não sei nem porque que eu tô tão longe da parede. Ai, meu Deus. Viu? Não fiquem sem treinar crianças. Sim, tô indo pra cabeça. Vai. Ó. Oh. Vai mais perto, vai mais perto, vai. Não vou mais perto, não. Os próprios do meu bracinho que não faz isso há meses. O principal, eu ia chorar tanto se eu não conseguisse mais fazer. Conseguisse mais fazer, que é o pulo do gato. Teve um errinho aí, mas tá tudo certo. Já já eu conserto. O que importa é que eu não desaprendi a fazer. Eu ainda consigo fazer o pulo do gato. É maravilhoso. Eu amo fazer isso. Deveras legal. Só que esse tatame tava me atrapalhando um pouquinho, eu tentei. A vela. Tá torta essa vela aí, fia. Dá pra arrumar? Meu Deus, mas é muito fracote mesmo. Aí eu tentando testar qual dos pezinhos eu aguentava levantar. Esse, eu acho que é esse. Vai ser esse.
Nem ia na academia, nem antes direito. Eu falo como eu não gostava de ir pra academia. Não sabia direito o que eu tava fazendo. Agora eu vou inventar de aprender a mexer com esses trecos. Ai, porque não sei o que lá, contrata personal trainer. Minha filha, olha pra minha cara, você acha que eu tenho dinheiro pra personal trainer? Vai no meu juízo, assim mesmo. Não me machucando, tá ótimo. Esse é o momento em que pessoas de bom coração percebem que eu estou fazendo algum exercício errado com esses pesos e me corrigem aí nos comentários, porque seria muito útil. Eu sou da parte do alongamento, da dança. Na parte de treinar a força, academia, nunca me dei muito bem, assim. Sendo bem sincero, nunca... Eu tinha preguiça, ok? Por isso que eu tinha uns braços fraquinhos daquele jeito. Mas braços fininhos, rapaz. Sempre foram assim. Eita, derrubei alguma coisa aqui no chão. Simplesmente testando se eu ainda sei fazer uma pirueta dupla. Tá mais ou menos, filha. Dá pra arrumar. Centraliza essa cabeça. Olha pro seu ponto fixo. Olha pro ponto fixo. Eu vou cair de cara no chão daqui a pouco. Mas que diacho de abdominal é feio é esse? Meu Deus. Até aprendi a fazer abdominal também, que eu conseguia fazer uns 90 bem tranquilo. Agora eu falei, vou fazer 60, não aguentei. O que aconteceu? Tá errado, fia, ajeita essa postura. Depois de fazer alongamento, treinar os negócios, fazer uns negócios, decidi pegar, tocar umas músicas que eu lembro a coreografia, que eu sei a coreografia, que eu aprendi por último. Dar uma improvisada, é lembrar se eu ainda sei dançar, né? E eu acho que a resposta é meio não, tô brincando. Mas enfim. Cara, é muito boa a sensação de estar fazendo isso de novo depois de tantos meses. Pra artista, a gente não vive longe do palco, longe de um estúdio. A gente precisa disso pra nossa sobrevivência. Me vendo dançar, eu tô reparando no quanto minhas perninhas tão finas. Quanto minhas pernas tão finas. Isso tá me deixando agoniado, triste. Eu preciso fazer muitos exercícios. Preciso recuperar minhas perninhas bonitas. There's only one I'm missing. If you feel alone, it's
You don't have to feel that no more. I just wanna sing you like that, sing you like that. So if you're ready, and if you'll let me, I wanna see it in motion, in 3D. You won't regret me, champagne confetti. I wanna see it in motion, in 3D. Cause you know I like it, body. You and me, baby, you know that we got it. So don't go getting me started, cause you know I get high-hearted. Baby, oh baby, oh baby, you're making me crazy. Rain, rain, rain. Pra finalizar, eu simplesmente peguei uma música aleatória e meti o improviso. Então, é isso aí, técnica, manda um beijo. Inclusive, eu mando um beijo agora para todos que viram esse vídeo até aqui. Então, aproveita e curte, deixa o like. Eu não sei fazer isso, cara, mas você tem que ficar pedindo um like. Mas deixa o like, deixa o like. É isso aí. Vão voltar os vlogs de dança, da coreografia, e eu vou gravar outras coisas na faculdade. O conteúdo daqui vai melhorar. Eu juro, uma hora vai. Então você é de Curitiba e gosta de dançar coreografias como, por exemplo, parecidas com a dessa desse vídeo aí do fundo? Pois que bom, porque eu conheço um lugar perfeito pra você. E esse lugar é a Casa Retato, que fica no bairro Bacaxiri. E pros estudantes da FAP, convenhamos, fica 20 minutinhos da faculdade. Que inclusive, além disso da distância, conta com as horas complementares da faculdade, viu? Aulas de danças urbanas ministradas pela professora Madu, vulgo eu. Nas terças e nas quintas, das 11 ao meio-dia. Temos turmas para todas as idades e, além da dança ser uma coisa muito legal, tem muitos benefícios e você pode ter tudo isso com uma mensalidade de apenas R$80 por mês. A primeira aula experimental é gratuita. Então, pra que perder tempo? Vem logo com a gente!